E salve, salve, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Dead Space, capítulo 4 esse aqui, né? O jogo avançou demais no capítulo passado. Não deu nem pra ver em qual capítulo a gente tava. A gente fez dois capítulos de uma vez. Tá, vambora. Dá um upgrade nas armas aqui. Eu tô gravando diretão, então não vou ter como agradecer vocês, né? A velocidade de disparo aqui. Clip. Não. Cara, é o seguinte. Eu tô a fim de mudar essa arma toda aqui, galera. Vamos mudar ela. Não, não ficou muito boa. Tesla Core, não. Ah, não, eu acho que ficou boa. Ela vai dar choque agora. Eu acho que agora ela vai dar choque, que seria o certo. Tá, vambora. Agora minha arma principal vai ter um dano um pouco maior no tiro secundário. E ela ainda vai dar choque. Boa, ela é uma arma militar agora. Pronto. Aí sim, mano. Vambora. Isso meio que inutiliza, né? I'm sorry about that. There's so much going on. So Norton, huh? I mean, that was quick. The world is ending and all you can think about is us? Damn right. I never gave up on you. Oh no. You gave up on the world. I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already? Isaac, this is do or die. We're stuck without your help. Are you with me? Doesn't look like I have a choice. O Isaac tá com raiva da Ellie, mano. Porque ela arrumou o namorado muito rápido. Caralho, mano. Os caras tendo DR pelo elevador de uma nave cheia de bicho. Nossa, cara. Que é isso? Vou matar o que der. What? Oh, fuck. Que é isso, cara? Esse tentáculo aqui. Será que eu dou choque nele? Vamos descer isso aqui. Boa, morreu. Aí sim, mano. A arma é boa. Uhum.
Caramba, que dramático. Ué, não quer descer o negócio? O negócio não quer... Beleza, eu vou embora. Aparentemente não precisa... Ah, não precisa mais. Caramba, eu erro todos os itens, né, que eu jogo. Beleza, não tem nada aqui. Vambora. Vou tomar cuidado nesse vídeo aqui pra eu não pular dois capítulos de uma vez. No Dead Space 2 o jogo te avisava no capítulo, né? Aqui o jogo nem avisou quando eu cheguei no capítulo 4. No vídeo passado eu falei que a gente ia pro capítulo 5, né? Mas esse aqui é o 4. Secure here. How are the others? They'll live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting. Embora. Tenho medo de... Pego de surpresa. Eu tenho que melhorar o rate of fire do meu... dos meus tiros secundários. Não tá atirando rápido. O que é isso aqui? Ah, tá. Nossa, agora que eu entendi o puzzle. Negócio fácil. Pensei que fosse difícil isso aqui. Vambora. Que sala é essa? Oh my God. Ellie, Carver, to reach the Admiral's quarters. Isaac's. Turn it off. Hey, Isaac! Turn Isaac? It off. Carver, what's going on? Turn it off. Isaac! Turn hey! It off. Turn it off. Hey! What is it? What's going on? Nothing, nothing. Everything's fine. Everything's fine. Ellie, the Admiral was obsessed with making a key. A key to what? Hey, a key to what? Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers. Oh my God.
She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra. Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source. The Marker homeworld. You have got to be shitting me. Marker homeworld. All right, let's regroup in the control room. We can plan our next move from there. Clark, shake it off. Let's go. Clark! Caramba, mano. Esse é o planeta de origem do Marker. Foi aqui que eles criaram o primeiro Marker, né? O encontraram. Damn it, Marjorie. I'm risking a lot of brave men and women down in that ice cube. Soldiers that could be fighting the war back home. Now, can somebody tell me, for the love of God, what the hell we're looking for? We are looking for hope, General. Oh, good God in heaven. Support for the war and our ability to fight it are dwindling. We are out of resources, we are out of public approval, and we are out of time. Just answer my question. What are we looking for? Markers. You must be joking. No, General. I'm not. I will be sending Dr. Serrano to your quarters to give you a full briefing. You must be out of your goddamn mind. General! You are dismissed. Caramba. Simbora. Parece que um general veio pra cá com o pessoal e perdeu muita gente em busca do Marker. Talvez seja aquele general do começo. We've tracked down a scrapped transport shuttle called the Crozier. If we can get it spaceworthy again, we can use it to reach the planet's surface. No chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here. Damn it, Robert! If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to. Either way, it looks like the shuttle's our only shot. Where is it? In the biggest ship of the fleet, the Terra Nova. But it's a long walk. Well, they must have had some way to travel between ships. If there's a way, we'll find it. Vamos atrás dessa nave aí, né? Terra Nova. Ué. Barulho de inimigo, não é? Fez barulho de inimigo aqui. Good afternoon, General. Admiral Graves asked me to prepare this information for you. When the Black Marker was exhumed on the Earth in 2214, it defied our understanding of science. It appeared to generate limitless energy, a trait of obvious importance in our resource-strapped times. There was an effort to replicate the Marker, hoping to understand its technology, thereby acquiring limitless energy for ourselves. Imagine our surprise when we learned they are not sources of energy, but receivers of it. Via carrier wave from somewhere deep in space. Triangulating this marker signal revealed a previously undetected planet, now known as Tau Volantis. We hope to find the source of this signal and finally harness the energy for ourselves. And if this works, it could mean a better future for all of us. General, thank you for your time. Good afternoon, General. Pode crer, mano. Graves asked me to prepare this information for you. Então o Marker foi encontrado na Terra. Triangularam o sinal dele pra cá. Thank you.
dar upgrade em alguma coisa? Não, vambora. Opa! Shotgun! Rapaz! Coisa boa isso aqui, hein? Vambora. Isaac, there you are. Where is everyone? Finding a way off this wreck. Santos, tell him what we found. Of course. We found a little maintenance craft, a skiff. It doesn't go very far or very fast, but it will take you to the ultimate ship. Here, I'm sending you the coordinates. Now, let's get the shuttle so we can head home already. Robert, we are not going home. Hey, hey. We'll get the shuttle first and decide what to do with it. I'm heading out to take a look at this skip. Beleza. Dá uns upgrades. Eles acharam uma pequena nave para poder fugir daqui, né? Aparentemente. Ouvindo o diálogo. É, eu poderia fazer uma line gun, né? Mas eu prefiro ficar com essa arma aqui. Fazer uma nova arma também não adianta. Ah, peraí. A blueprint de shotgun tá aqui ou sumiu? Peraí. Eu posso colocar um mini lança-chamas na arma, né? Eu vou até fazer isso, mano. Pronto. Ah, não. Deixa o negócio de rodar. É melhor. Atirar duas vezes não é muito bom, não. Ah, depois a gente mexe aqui nas armas. Aumentei a capacidade de munição. Foi pra 20. Isso vai ajudar a gente. Olha só. Beleza. Isso aqui são roupas. Eu não vou usar arma de DLC, na moral. Stasis, Kinesis, Rig. Mais vida. Vamos lá. Mais armadura. Mais vida. Mais oxigênio? Não. Stasis? Não dá. Aumenta o range. Aumenta o dano do empalamento. Isso é bom. Vamos pegar o range também. Bom, é isso. O upgrade de armadura em Dead Space 3 é assim, galera. A gente melhora os atributos dela. Deixa eu ver se foi mesmo. Gastei os materiais. Vambora. Isaac, Norton here. Are you contacting me on a private channel? Because I need to know if you're on my side. We're taking sides now? I know you two had a thing. But she's mine now, and I love her too much to let her do this. If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this. Look, we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. Oh, I get it. I get it. You think you and her... Yeah, we'll forget it. She's over it, all right? Caramba, mano, o cara tá louco pensando
o Isaac quer roubar a mulher dele. Tipo, é óbvio que o Isaac quer roubar a mulher dele. Mas o Isaac tá mais preocupado com a segurança do universo. Vambora. Transmission. Que isso? Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message. It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important. If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out. Papa Sierra, que negócio é esse? Missão opcional. Vamos lá. Ué, como que eu... Onde é que fica esse objetivo secundário? Vamos pegar um oxigênio aqui. Objetivo. Bancada. Uma armadura. Objetivo. É, mano. Não consigo achar o objetivo da missão secundária. Vamos dar uma olhada aqui. Provavelmente a gente tem que pegar o trenzinho aqui, né? Esse veículo aqui. Ah. A gente escolhe pra onde vai. Greeley, é esse aqui, galera. Greeley, vambora. Não! Apertei o botão errado. Apertei o botão errado. Vambora. Bora. Ali, Greeley, mano. Cara, seguinte, deixa eu ver quanto tempo já deu aqui, na moral. Vamos chegar até lá, galera. De inimigozinho, né? Uns inimigos bem fraquinhos pra atrapalhar a gente no meio do caminho. Morreu, né, bicho otário? Tem alguma coisa aqui. Uma coisa aqui pra gente pegar, que tá fazendo barulho. Como assim, mano?
Esse barulho vem da onde? Vou embora daqui. Se dane. Não vou ficar procurando nada, não. Bora. Bom, pensei que eu fosse encontrar algumas coisas no caminho. Talvez eu até encontre. Mas acho que eu vou encerrar por aqui, mano. A gente encerra essa parte aqui. E depois a gente termina e finaliza esse episódio 4 aqui, beleza? Obrigado por terem assistido. Esse foi Dead Space 3. O jogo é legal. O 2 é melhor, mas... eu gosto, mano. Falou.